Acima e avante! É no teu também. Fudeu nada, recuo? Não, não é. Boa. Valeu. Tem costa. Que join, que join. Embaixo. Pegaram a spike, mano. Spike plantada. Ali. Toma. Ali. Inimigo no meio. Último jogador vivo. Ai, meio. Baixando toxinas. Um inimigo. Três mortos. Como é tu, garoto? Faz a play aí. Acho que deve estar fundo. Toxina subindo. Esquerda, esquerda. Merda! Só vai, só vai. Boa, moleque. Boa, jogou, hein? Me assistam na Twitch aí. É o Rashid01. Tamo junto. E é isso aí.